Olá pessoal, tudo bem pessoal? Caminhada Natureza segue, começando o ano fazendo caminhada. O bom daqui pessoal, aqui a gente faz caminhada e come araçá, viu pessoal? Esse aqui ainda não está maduro, mas está bem carregadozinho, tá vendo? Bem carregado. Mas futuramente comida para nós trilheiros, nós que faz trilha, tá vendo? Ali em cima tem um maduro, mas não dá para tirar não. Pronto pessoal, futuramente isso aqui é o lanche de quem passa por aqui fazendo trilha. Tá vendo pessoal? Um abraço pessoal.